Muito legal. Nem que abrir isso aí. Pra acabar com isso. O voo desse. Acho que essa hélice ficou melhor em vista. Quase pendurou agora, hein? Pô, com 61 é pendurar bonito, hein, meu? Não vai? Pô, cara, ficou bem menor com essa hélice. Ô, Simar! Oi! É, eu tava pensando que é uma 11-8, então dava muita hélice pra ele. Ficou boa? Bateu no chão.